Estão prontos e preparados para dar um... Vocês são a vida desse programa. Mentira, eu que sou. Vamos lá, senhoras e senhores, então, para o nosso primeiro jogo da noite. O jogo chamado O Que Não Dizer. Sim, senhoras e senhores, é um jogo onde todos eles jogam e precisamos desse tema para que eles possam criar do improviso frases absurdas que eles vão ter que dizer nesse jogo, certo? Oráculo, nós já temos algum tema? Em uma fábrica clandestina de álcool gel. Sugestão da Gabriela Almeida. Eles estão numa fábrica clandestina de álcool em gel no jogo O Que Não Dizer Em, começando em 3, 2, 1, já! Ai, essa linha de produção nunca para mesmo! Atchim! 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 Ah, isso aqui é fácil, é só apagar aqui Bozano e escrever álcool em gel. Agora sim! Nossa, eu não sabia que álcool era bom, mas agora álcool em gel pra ficar bem louco. Ai, me botaram nesse estágio de reescrever. Que saco. 40, 80, álcool 40, 80, álcool 40, 70. Vamos lá, criancinha, todo mundo trabalhando. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vamos para o próximo tema, Oráculo, tema 2. Do Evandro Cardoso, o que não dizer em uma entrevista da alfândega, quando você é parado no aeroporto pela alfândega, o que não dizer ali? O que não dizer numa entrevista da alfândega? É estrepo! É estrepo! Ah, mas eu, assim, um pouquinho de brecha a gente pode dar, né? Uma maconhazinha a gente pode deixar passar de vez em quando, não tem problema. Eu deixo, não tem problema. Drogadinha. O que o senhor tem aí? Tá bom, eu trouxe 3 quilos de cocaína. E coube? Nossa, espero que crianças não estejam assistindo. O que você tem aí, rapaz? Correntinha, correntinha. O que o senhor tem aí? Querido Yala Akbar, eu só trouxe um pouco de bomba! Próximo tema, Oráculo! O que não dizer para a Malévola? Olhando para nossa Malévola, eu fiquei pensando, o que aconteceu com ela? Pois no filme ela perdeu a asa, aqui ela perdeu o cabelo. Foi horrível. Ah, aqui, como vocês podem ver, é a careca da Malévola. Quando eu cheguei aqui, era tudo mato. Foi horrível também. Eu não sei o que é isso aí. Eu não te traí. Eu não fui. Próximo tema, Oráculo, pelo amor de Cristo. O que não dizer durante o exame da Covid? O que não dizer durante o exame da Covid? Ó, oh, não põe muito medo. O exame vocês fazem pelo teste de sangue, né? Mas demonstra que só tem a doença ou mostra outras substâncias não ilícitas? Tá com medo, né? Doutora, a senhora já tem o resultado? Já tenho sim, pra Covid você está negativo. Porém, apareceu aqui uma evidência de peste negra. Minha sogra! Vamos para o último tema. Genial, tem que ser genial. Eu vou tacar o microfone. Quantas pessoas tem? Não. Temos muitos viajantes aqui hoje. O que não dizer na hora de tirar o visto pro passaporte? Já fiquem aí. O que não... Já fiquem aí. O que não dizer? Na hora de tirar o visto pro passaporte, quando você vai no consulado pegar o visto. Tá. Ó, eu só quero saber onde assino e onde eu chupo. Moço, mas para tirar esse documento, realmente eu tenho que tirar o visto? Oi, eu queria renovar o meu visto. Para os Estados Unidos? Esse espirro pareceu verdade. Isso é uma ótima atriz. Moço, eu sei que eu fui parado na alfândega aquela hora com 3 quilos de cocaína, mas eu só quero viajar. Para a Colômbia?
É. Muito bem, senhor Daniel, o senhor tem alguma coisa para declarar? Yala, hala, mana, hala, hala, ah, hala, wala, hala, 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 hala. Por gentileza, para tirar o visto, você precisa assinar o formulário aqui. É, põe a caneta no meu pé aqui, por favor. Obrigado. Tem digital? Aê, terminamos com essa sensação, muito bem. Eu falei terminamos.